Muito bom, gente, não deu nada. E eu tenho medo de você? E eu tenho medo de você? Qual é a mão da cara? Arreia a mão da... Stop! Iago. Vou pegar o Nata. Eu vou pegar o Nata. Mãe, é o Iago. Nata é o pai. Ah, é verdade. Eu vou pegar o Iago. Olha. Que foi? Eu tô ficando estressada. Ah, mó paz. Que viagem é essa, véi? Eu consigo voar. Eu tô passada, chocada. Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não, que eu tô vendo, não. Sinceramente, eu não tô acreditando nisso, não. Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Oh my God! Porra, essa aí, doido? Mano, o ônibus lotadaço. Lotadaço. E ninguém sentou do meu lado, eu sou muito estranho. Menina, eu levei um susto. Eu achei que esse era o corpo dela. Laura, o que aconteceu com sua cabeça? Não, não. Olha o rato aí, ó. Calma, ela é laranja. Ô Ganso, o que um pinto falou pro outro? Piu. Você é louco, cachoeira.